Marezinha encostando aqui na mureta, aqui na cidade de Mongaguá. Ressaquinha gostosa e que frio, hein? Olha lá encostando aqui, ó. Eita! Olha só que coisa linda, pessoal. Hã? Olha o desenho que ela faz. Vindo para trás, olha lá, a onda. Nossa! Que coisa linda, hein? Tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Domingão de ressaca aqui no nosso litoral, cidade de Mongaguá, pessoal. Registrando para vocês aí este fenômeno da natureza aqui, né? Que cada vez está ficando mais frequente aqui nas nossas praias. A gente vai dar um giro aí para vocês aí, um pouquinho aqui perto do centro, registrando essa força aqui maravilhosa, né? Vamos subir o drone aqui e a gente já vai registrando para vocês, hein? Já aproveitando aí, já deixe seu like, já compartilhe esse vídeo com seus amigos aí do canal. Vamos compartilhar esse vídeo, meus amigos. Vamos decolar a máquina. Aê! Vamos ir um pouquinho lá para dentro do mapa, a gente vê essa coisa linda aqui, né? Ressaquinha na praia de Mongaguá, pessoal. Hoje o domingão está nublado aqui na nossa cidade. Hoje é dia 30 de junho de 2024. A gente vai registrando um pouquinho, né? Deste fenômeno da natureza aqui. Ressaquinha aqui na nossa cidade. E acredito aí que em todas as praias aqui do litoral estão com essa ressaquinha aqui. Olha só o tamanho dessa maré, hein? A maré tá bastante agitada aí. A gente vai entrando um pouquinho aí para dentro do mar para pegar aí essa imagem maravilhosa aí desse marzão lindo, pessoal. Hoje ele tá bravo, hein? Além do frio, né? Fazendo 20 graus aqui logo pela manhã, a sensação térmica aí tá mais baixa. Olha só a imensidão deste mar maravilhoso, pessoal. E essa aqui é a nossa cidade de Mongaguá. Essa cidade de Mongaguá querida, que nós tantos amamos. E aqui a gente já vai chegando perto, já vamos entrar lá para dentro do rio Mongaguá lá, onde tem essa paisagem maravilhosa aqui, onde vai entrando aqui, né, o encontro da água doce com a água do mar aqui, o rio Mongaguá, meus amigos. Olha que coisa linda aí. A gente já vai pegando essa cena maravilhosa. Já merece aquele likezão aí maravilhoso. Deixe aí nos comentários aí do canal. Vai ter festão, Mike? Vai ter festão, pessoal. Eu só não sei o dia certo que vai se iniciar as festas aqui do festão. E seria tão bom, né, se o parquinho também ficasse aí acompanhando, né, os dias de festão aqui na nossa cidade, na nossa praça de eventos do Samba. Olha lá, marezinha encostando aí na mureta aí, pessoal. Oh, que coisa linda, hein? Quem gosta de ressaca, deixa aí nos comentários aí. Eu gosto de ver esse fenômeno da natureza aí, Mike Drones. E aqui a gente vai entrando aqui um pouquinho no rio Mongaguá. Quem já passou aí pela essa ponte do rio Mongaguá, deixa aí nos comentários aí, ó. Entrando aqui para feirinha de artesanato, a gente já vai registrando um pouquinho para vocês aí da feirinha de artesanato também, pegando um pouquinho aqui dos fundos e da lateral aqui da igreja matriz. E o rio Mongaguá está cheio, hein? Tá fazendo aquela ondona maravilhosa lá para dentro do rio. Eu gosto de registrar esse pedaço aqui, ó. Tô de costa para o mar, tô saindo um pouco aqui da beirada da praia e registrando também aqui, né, na parte de dentro aqui, ó, do rio Mongaguá. Cidade de Mongaguá cada vez mais, né, desenvolvendo, pessoal. Espera aí que ano que vem possamos ter uma nova transformação, um novo comando aqui na nossa cidade de Mongaguá, pessoal. Nossa cidade de Mongaguá precisa, né, precisa cada vez mais de melhorias, porque os nossos moradores da cidade de Mongaguá e os nossos turistas merecem sempre o melhor, pessoal. Olha só que coisa linda. Pegando esse sentido aqui, nós temos aqui a entrada, né, do Poço das Antas, Hotel Montemar. Dá para ver aqui, Hotel Montemar, né? Queria presenciar esse hotel aqui
quando ele estava funcionando, mas não foi possível. E aqui em direção ao Poço das Antas aqui, ó, nessa reta. E aqui já vai pegando já o bairro da Pedreira, a Pedreira logo lá atrás é o bairro que eu moro, que eu tanto gosto desse bairro aqui. E é um bairro bastante privilegiado porque ele fica perto de tudo, né? Perto dos mercados, perto das farmácias, do centro da cidade de Mongaguá, do PS, do hospital. Então é um bairro bastante valorizado aqui na nossa cidade. Aqui é o nosso centro da cidade de Mongaguá. Visitando para vocês aqui um pouquinho em cima do ginásio Jacozão, pessoal. Ginásio Jacozão aí, com as ventanias que teve, com o ciclone tropical que passou aqui na nossa cidade. Destelhou ele já faz bastante tempo, né? E ele está assim, pessoal. Ele está assim parado e está assim, né? Largado aqui na nossa cidade aí. Não sei se este ano ainda vão fazer melhorias neles. Eu acredito que não. Mas vai ficar aí para a próxima gestão? Será? Tomara que não, né, pessoal? E aqui é o nosso centro da cidade de Mongaguá. Pegando um pouquinho aqui também da igreja matriz aqui, ó. Vamos registrar um pouquinho aqui da igreja matriz. E chegou aqui um nosso amigo do canal aqui, do Mike Drones. Qual é o seu nome? José Antônio. Antônio? José Antônio. José Antônio. José Antônio está acompanhando aqui a nossa filmagem. Logo, logo ele vai aparecer aqui no canal. Tudo bom, José Antônio? Beleza. Beleza? Prazer. Fazendo aí uma registro aí pro pessoal do nosso canal. E vamos registrar aqui também um pouquinho aqui, né, da nossa praia aqui para vocês verem. E vamos filmar o José Antônio aqui, pessoal. Vamos chegando pro drone, onde ele tá lá. Ele tá passando lá pelo rio lá. Ele vai... Tá, vai chegar, tá lá por cima. E a gente vai chegando aqui para registrar o nosso amigo do canal. Vamos descendo aqui, ó. Olha que marzão lindo, ó. Legal. Ressaquinha no nosso canal Mike Drones. Olha que coisa linda a cidade de Mongaguá. Cada vez mais ela vai se moldando, né? E a gente vai registrando aqui, vai descendo aqui pertinho do nosso amigo do canal aqui, José Antônio? José Antônio de Souza. De Souza, hein? É. Você tá nesse frio aqui, José Antônio? Pois é, eu moro aqui, ó. Você tem casa aqui? Eu tenho um apartamento ali no... perto, na Avenida São Paulo. Ah, então você já é morador aqui da cidade de Mongaguá? Morador, olha lá, que maravilha. Olha o José Antônio aí, ó. Olha lá. Olha o nosso amigo do canal aqui, ó. Dá um tchauzinho pra ele lá. Tá na tela do canal Mike Drones. Beleza. Vai sair na tela do canal Mike Drones aqui. É um prazer imenso aí, né? Cada vez mais a gente tá levando esses vídeos, né? E mostrando um pouquinho desse paraíso aqui, que é para muitos aqui da nossa cidade de Mongaguá. Beleza. Tem que melhorar e vai melhorar. Beleza, José Antônio? Obrigado, gratidão. E a gente vai registrando um pouquinho mais. Que legal, né, pessoal? O nosso amigo do canal veio aqui e cumprimentou a gente aí do canal Mike Drones. Eu e minha esposa tá aqui registrando. A gente corre junto e vai registrando para vocês aí um pouquinho da nossa cidade, pessoal. Olha só que coisa linda, hein?